Olá, querida e querido Amigovski aqui do canal, tudo bem? Me conta, você sabe o que é AIDS? Sabia que a causa de morte das pessoas com AIDS não é a AIDS em si, mas sim complicações dessa doença? E você viu que um novo medicamento acabou de ser aprovado para uso no Brasil, e esse medicamento pode inclusive erradicar o vírus da AIDS? Pois é. Nesse vídeo de agora, nós vamos falar sobre um novo remédio para exterminar a AIDS. Então, fica até o fim do vídeo para descobrir tudo o que você precisa saber sobre esse novo tratamento que vai revolucionar a abordagem dessa doença tão perigosa. Antes de começarmos, deixe o seu like, porque assim o YouTube entende que o conteúdo é relevante e distribui para mais pessoas. Também se inscreva no nosso canal e ative o sino das notificações para ser sempre o primeiro a saber das melhores informações de saúde e compartilhe nosso vídeo, porque compartilhar saúde é sim um ato de amor. E comenta, escreve aí nos comentários. Você conhece alguém que tem AIDS? Tem alguma história sobre o assunto? Compartilhe sua história conosco e me conta de que parte do Brasil ou do mundo você me assiste agora, porque eu quero te conhecer melhor. Vamos lá, porque a AIDS é a síndrome da imunodeficiência adquirida. AIDS é uma sigla em inglês e a sigla em português, em tese, seria SIDA, de síndrome da imunodeficiência adquirida, SIDA. E a AIDS, ela é causada pelo HIV, que é o vírus da imunodeficiência humana. O HIV ataca o sistema imunológico e faz com que as suas defesas fiquem mais fracas. Então você perde defesas contra as infecções. E o vírus, ele invade células de defesa do sistema imunológico, principalmente os linfócitos T CD4. Então, o vírus da AIDS, o HIV, ele enfraquece gradualmente o sistema imunológico, que passa a ficar cada vez menos capaz de combater infecções, gerando aí sim a síndrome da imunodeficiência adquirida. Então, o HIV não significa AIDS, porque o HIV é um vírus e a AIDS é uma síndrome, uma doença. Então, uma pessoa que tem HIV não necessariamente tem AIDS. No entanto, o contrário não é verdadeiro. Uma pessoa que tem AIDS necessariamente tem o vírus HIV, ok? Então, como eu falei aqui, a AIDS é uma síndrome com sinais e sintomas causados por essa deficiência do sistema imunológico, fazendo com que a pessoa seja mais suscetível a infecções oportunistas, ou seja, infecções causadas por organismos que geralmente, que normalmente, que em condições normais, são inofensivos. E quais são os sinais e sintomas da AIDS? Febre, diarreia, mal-estar, linfonodomegalia, que são as ínguas, né, inchadas, hepatoesplenomegalia, que é o aumento do fígado e do baço, emagrecimento, suores noturnos, dor de cabeça, cansaço, dor nas articulações, infecções frequentes. Então, os sinais e sintomas da AIDS são muito variados. E como acontece a transmissão da doença? Principalmente pelo contato direto com fluidos corporais infectados, como sangue, sêmen, fluidos vaginais, leite materno, também por relações sexuais desprotegidas, compartilhamento de agulhas e a transmissão da mãe para o filho durante a gravidez, parto, amamentação e também por transfusões de sangue. Mas que novo remédio é esse e como ele age? Então, é um novo medicamento que até setembro de 2021 ainda estava em fase de desenvolvimento. E é um medicamento que chamamos como um inibidor da integrase, que é uma classe de medicamentos utilizados no tratamento da infecção pelo HIV. E a novidade desse medicamento é que ele é administrado por via intramuscular numa injeção. Geralmente, os medicamentos para a AIDS e para o HIV são por via oral. A pessoa toma
comprimidos e utiliza diariamente esse medicamento. No entanto, o injetável ele tem ação prolongada e o tratamento se torna mais conveniente, porque reduz a frequência dele, que hoje é diária, para algo bem mais espaçado, que facilita muito a adesão à terapia. E esse medicamento, nos estudos que levaram à liberação deles, foi visto que, quando associado à rilpivirina, ele suprimiu a replicação do vírus em pessoas virgens de tratamento para o HIV. E ele será utilizado principalmente como PrEP, como profilaxia pré-exposição. Então, lá nos Estados Unidos, ele foi aprovado em 2021. Em 2022, ele foi recomendado pela OMS. E agora, em 2023, ele foi aprovado pela Anvisa para uso aqui no Brasil. E a eficácia dele se mostrou 69% maior do que a eficácia dos medicamentos administrados por via oral. Então, nós temos uma esperança para combater ainda mais essa doença. E o que vai mudar, né? Atualmente, a medicação mais utilizada é a Truvada, que é o tenofovir com entricitabina. E a pessoa tem que tomar o comprimido todos os dias. E nesse novo medicamento, a pessoa vai tomar duas doses com 4 semanas de intervalo e depois vai tomar uma injeção a cada 8 semanas. Ou seja, em vez de ter que tomar o remédio todo dia no horário certinho, ela vai tomar duas doses no intervalo de 4 semanas e depois só vai precisar tomar de 8 em 8 semanas. Então isso vai facilitar muito a adesão ao tratamento. E qual é o nome do remédio? É o cabotegravir, que vai facilitar muito a prevenção da transmissão e, assim como disse o Dr. Ricardo Zimmermann, pode levar à erradicação do vírus, já que o vírus não tem reservatório animal. Pessoal, esse remédio é muito bom, mas não é por ele ser muito bom que você precisa acreditar em tudo que dizem aí pela internet. Então busque sempre fontes confiáveis e você pode ter certeza que aqui é sim uma fonte confiável. Se você quiser ser cuidado pela nossa equipe de profissionais e ter alguém ali sempre disponível para tirar suas dúvidas, fazer prescrições, avaliar exames, pedir exames, renovar receita, dar atestado médico, clica aí no primeiro link da descrição e faça a assinatura da Rio Saúde, do Amigo Médico. Um serviço em que você pode contar com o profissional da saúde 24 horas por dia para resolver os seus problemas, tudo online, tudo pelo seu WhatsApp, rápido, fácil e prático. Primeiro mês é grátis e após o primeiro mês, apenas R$ 19,90 para você tomar conta da sua saúde e da saúde da sua família. Então clica aí no primeiro link da descrição e venha para a nossa família Rio Saúde. Também me siga nas redes sociais, que os links estão na descrição, assim como o link do meu livro Código da Longevidade, caso você queira transformar a sua vida para melhor. Não se vá, continue aqui em nosso canal, porque eu separei 2 vídeos muito legais para você. Esse aqui sobre um suplemento barra medicamento muito bom, não só para pressão alta, mas para o seu humor, para suas dores, para sua insônia. Esse aqui sobre um suco anti-inflamatório maravilhoso que vai se tornar uma peça-chave para a sua saúde. Então assista os 2 vídeos e até a próxima. Fique aqui, fique bem, fique com a gente.